Fala, rapaziada, ligando aqui no Panorama Botafoguense. Estamos aqui mais uma vez diretamente do estádio Nilton Santos. Tá virando repetitivo, né? Onde o Botafogo venceu mais uma pelo Campeonato Brasileiro. Vencemos a equipe do Internacional pelo placar de 1 a 0. Partida com dois tempos bem distintos aqui no Nilton Santos. Primeiro tempo, o Botafogo que veio com um time bastante modificado, né? Bastante mudanças em relação à última partida aqui mesmo no estádio Nilton Santos contra a equipe do Palmeiras. O Arthur Jorge deu uma rodagem no elenco que ele costuma fazer, mexeu bastante, botou outros jogadores, né? Hoje tivemos o Cuiabano jogando pelo lado esquerdo de volta à equipe. Meio campo também, né, bastante diferente, com Danilo Barbosa tendo a sua oportunidade como titular na partida de hoje também. Enfim, bastante modificações na equipe, o meio campo ali bem mexido. Mas de qualquer forma, o Botafogo mais uma vez mostra a força do seu elenco. Apesar de bastante modificações no time que enfrentou a equipe do Palmeiras, novamente fomos a equipe muito forte, uma equipe muito competitiva e uma equipe que fez um primeiro tempo muito bom aqui no estádio. Golaço marcado pelo Luiz Henrique, mais uma vez o Luiz Henrique sendo importante, mais uma vez o Luiz Henrique sendo decisivo. Já vinha fazendo algumas grandes partidas pela equipe do Botafogo. A parte física do Luiz Henrique parece que melhorou bastante e o rendimento dele é natural, né? Um jogador de extrema qualidade, então o rendimento dele acaba sobressaindo. Mais uma vez o Luiz Henrique decide o jogo, mais uma vez o Luiz Henrique faz uma grande partida, tanto atacando, tanto recompondo também setor defensivo ali, ele ajudando bastante, né? Tem roubado muitas bolas, desarmando muito o Luiz Henrique. Então mais uma vez o Luiz Henrique foi uma peça muito importante. O Arthur Jorge, como a gente falou, vai mexendo a equipe, né? No segundo tempo, me deu a impressão que o Botafogo acabou sentindo um pouquinho de desgaste físico, uma sequência muito forte do Botafogo, né, nessa temporada. Tivemos um jogo muito competitivo, de muita intensidade, na quarta-feira contra a equipe do Palmeiras, e já no sábado a gente já tem outro jogo, quer dizer, o calendário não dá tempo, é muito jogo, um em cima do outro. E deu a impressão que no segundo tempo o time acabou administrando um pouco, sentindo um pouquinho o cansaço, né? Mas, de qualquer forma, conseguimos neutralizar bem a equipe do Inter. O Inter até tentou pressionar, mas não teve lá grandes chances assim de gol. O Botafogo tentou beliscar ali alguns contra-ataques também para tentar ampliar o placar, mas acabou fechando no 1-0. Um adendo importante dessa partida que a gente fica preocupado em relação ao Júnior Santos, né? O Júnior Santos sentiu, me parece daqui, não consegui ver muito bem, me parece que foi algo na panturrilha. Preocupa, principalmente para a sequência agora, Copa do Brasil, Copa Libertadores, decisões que estão por vir. Preocupa um pouco, então vamos ver o que vai acontecer aí com o Júnior Santos. Mais uma vez o Alan não entra no jogo. Igor Jesus teve a oportunidade hoje como titular e foi muito bem no jogo. A gente vem falando aqui, né, durante esses meses que antecederam a chegada do Igor Jesus. Eu acompanhei o Igor muito lá na base do Curitiba, depois na subida dele na equipe principal da equipe do Curitiba. É um jogador de bastante qualidade, é um jogador que tem muito para agregar a esse time do Botafogo. E eu acho que o cartão de visitas do Igor Jesus tem sido bem interessante. O Igor Jesus hoje fez bastante pivô, protegeu muito bem a bola, criou oportunidades, brigou muito também ali no setor do meio do campo. Fez uma excelente partida do Igor Jesus, me agradou bastante. Começa a mostrar aí que o Botafogo pode, de repente, enfim, achar alguém ali para incomodar, entre aspas, vamos dizer assim, alguém para revezar, quase não saiu, com o Tiquinho Soares, né, no ataque. A gente sempre tem uma discrepância muito grande na qualidade do titular no ataque, quando é o Tiquinho, para o reserva. Parece que o Igor Jesus pode ser esse cara para revezar com o Tiquinho Soares e aumentar o nível da equipe. E a gente teve a notícia, né, um pouquinho antes do jogo, sobre o Matheus Martins, jogador ex-fluminense que estava no futebol inglês, recentemente estava na Udinese da Itália. O Botafogo está contratando o Matheus Martins por 10 milhões de euros. Um excelente jogador. Eu tive a oportunidade de acompanhar o Matheus Martins na base do Fluminense. A gente trabalhou muito, né, em jogos de base. A gente acompanhou bastante ele na base do Fluminense. É um jogador de muita qualidade. Segundo as informações, o Botafogo está com essa negociação encaminhada e seria mais um reforço de 10 milhões de euros e mais um jogador de extrema qualidade. Nossa senhora! Um jogador de extrema qualidade para elevar cada vez mais esse time do Botafogo. É isso, galera. O Botafogo venceu aqui. Mais uma vez, um time muito forte, muito competitivo. E José Pacini quer dar um recado, é isso? O goleiro Raul merecia muito ver nesse momento. Muito feliz por ele. O maior fã vivo do goleiro Raul é José Pacini. É isso, galera. Mais uma vitória do Botafogo aqui. Fala, meu querido. Pode falar. Deixa esse vídeo agora um minuto em silêncio. Por quê? Mas a partida do Diego Bemontes, que infelizmente nos deixou o Botafogo. Pô, vai fazer falta. Faz falta o Diego Bemontes aqui.
com isso eu me despeço por aqui. É isso, rapaziada. Mais uma vitória do Botafogo, vai continuar na liderança do Brasileirão. Botafogo jogo a jogo, fazendo seu papel, fazendo a sua história. Botafogo tá muito forte, Botafogo tá muito competitivo e a gente vai brigar mais uma vez por esse título brasileiro e as demais competições nessa temporada. Coloca aí no chat, deixa seu like, coloca aí no chat o que você achou melhor do jogo. Comenta aí e participa com a gente. Tamo junto, até a próxima. Valeu!